O sol já pendia abaixo, uma moeda incandescente prestes a se afundar no horizonte poeirento. O deserto respirava lento, exalando calor e solidão. O vento arrastava redemoinhos de areia entre as pedras e os arbustos secos, como se o próprio chão suspirasse cansaço. Aquele pedaço de terra esquecida parecia não pertencer a ninguém, ou, talvez, pertencesse apenas ao silêncio. O homem vinha cavalgando há horas, com o chapéu inclinado para a frente e o olhar fixo na linha trêmula do oeste. O ranger das esporas era o único som que quebrava o mutismo da tarde. A sela rangia, o cavalo bufava cansado. Tudo mais era imutável, em céu lilás, poeira dourada, e o cheiro de ferro queimado no ar. Ele não tinha pressa. Desde o fim da guerra, pressa era uma palavra que perderá o sentido. O uniforme ficará para trás, junto com a bandeira rasgada, as promessas e os corpos. Agora restava apenas o rancho, em uma casa de tábuas afastada, meio torta pelo vento e pelo tempo, e o deserto, que nunca fazia perguntas. Mas naquela tarde, algo interrompeu o ritmo monótono da viagem. O cavalo empacou, relinchando nervoso. O homem puxou as rédeas, olhando adiante. A trilha de areia, até então lisa, estava manchada. Pingos escuros, secos pelo calor-sangue. Ele desmontou devagar, mão no cabo do revólver. O vento soprou mais forte, trazendo um cheiro amargo, de pólvora e suor. Avançou alguns passos. Pegadas desordenadas, em umas descalças, outras marcadas por botas. O solo, revolto. O tipo de cena que ele conhecia bem em alguém lutar ali, e não faz muito tempo. Seguiu as marcas por alguns metros, até que um vulto interrompeu a monotonia dos tons ocres. Entre dois arbustos retorcidos, jazia uma figura caída. O corpo imóvel, parcialmente coberto pela areia e pelo sangue. Flechas cravadas no chão ao redor e sinal claro de um ataque. Ele se aproximou com cautela. O rosto da pessoa estava virado para o lado, coberto por mechas escuras, longas, sujas de terra. Quando ele se abaixou, o coração apertou e era uma mulher. Jovem. Pele morena, adornos de miçanga no pescoço, tatuagens finas no braço. Apache. O homem recuou um passo, o instinto de sobrevivência gritando mais alto que a compaixão. Ajudar uma Apache ferida podia ser o mesmo que assinar a própria sentença. Os brancos o chamariam de traidor, os Apaches, de ladrão de honra. E, mesmo assim, ali estava ela, e o peito subindo e descendo num fio de respiração, os lábios rachados sussurrando algo que ele não compreendia. Por um instante, pensou em deixá-la ali. O deserto cuidaria do resto. Mas o olhar dela o deteve em um lampejo breve, misto de dor e dignidade. Era o olhar de quem já vira o fim e ainda assim se recusava a aceitá-lo. Ele conhecia bem aquele tipo de olhar. Já o vira nos campos de batalha, em homens que sabiam que não voltariam para casa. Droga, e murmurou baixo, olhando em volta. O vento uivava entre as rochas, como se zombasse da sua indecisão. Ele respirou fundo, tirou o cantil e molhou os lábios dela. A mulher tossiu, os olhos semicerrados. Disse algo em Apache, uma prece, talvez. Ele não entendeu, mas respondeu com um gesto e levantando-a nos braços, com o cuidado de quem carrega algo frágil demais para o peso daquele mundo. O caminho de volta ao rancho pareceu mais longo. O cavalo andava devagar, sentindo o fardo adicional. O sol mergulhou atrás das montanhas, e o céu ficou cor de vinho. O deserto agora era sombra e frio. O homem olhava adiante, sentindo o peso do destino sobre os ombros. Sabia que, ao cruzar aquela porta com ela nos braços, estaria cruzando uma linha invisível, em a que separa a sobrevivência da compaixão. Chegou quando as estrelas já começavam a surgir, tímidas. A casa, solitária, parecia menor do que nunca. Um abrigo improvável contra o mundo lá fora. Empurrou a porta com o ombro, deitou a mulher sobre a mesa, acendeu a lamparina. A luz amarela revelou o estrago, um ferimento profundo na lateral do abdômen, outro na perna. Ele rasgou o tecido com o canivete, limpou o sangue seco com o pouco de água que tinha. Enquanto trabalhava,
o pensamento girava como um corvo em círculo: por que estou fazendo isso? A resposta veio em silêncio. Talvez porque ele próprio já tivesse sido deixado para morrer uma vez, e alguém, sem razão alguma, decidirá salvá-lo. O vento soprou pela fresta da janela, apagando quase a chama da lamparina. O cowboy olhou para fora, e o deserto dormia, indiferente. Mas algo dentro dele acordava. Do lado de fora, o uivo de um coiote soou longo, como um presságio. Ele cobriu a ferida da mulher, amarrou os panos, e sentou-se no canto, exausto. A chama tremia, lançando sombras pelo cômodo. Naquele instante, ele compreendeu que a solidão do deserto havia terminado e, com ela, começava algo que talvez o mundo não perdoasse. O vento continuava a cantar, e o oeste, em silêncio, observava. A noite se abateu sobre o rancho como um véu de cinza e silêncio. Lá fora, o vento gemia entre as ripas soltas do celeiro, e, ao longe, o uivo dos coiotes quebrava o vazio, lembrando ao homem que o deserto nunca dormia por completo. Dentro, a lamparina pendurada sobre a mesa lançava uma luz trêmula, dourada, que fazia o sangue nas tábuas brilhar como cobre líquido. O cowboy lavava as mãos, o rosto duro e cansado. O cheiro de álcool e suor misturava-se ao da madeira velha. Na mesa, a mulher Apache jazia imóvel, a respiração curta, o corpo coberto por panos improvisados. A ferida ainda sangrava um pouco, mas ele havia feito o melhor que podia com o pouco que tinha, em tiras de lençol, uma garrafa de uísque, e a lembrança distante do que vira o médico do batalhão fazer. Vai viver, ou pelo menos, acho que sim, e murmurou, ajeitando o pano sobre o ferimento. Ela se mexeu, um tremor leve. As pálpebras vibraram, os lábios murmuraram algo em Apache. Ele não entendeu, mas respondeu do jeito que sabia, e em silêncio, um gesto de respeito. O tempo passava devagar ali dentro. O som do fogo no fogão a lenha era o único ritmo. De vez em quando, o cavalo resfolegava lá fora, inquieto com o cheiro de sangue. O homem ficou observando o rosto dela por um longo tempo. Era jovem, e mais nova do que ele imaginara. O rosto firme, traços delicados, mas havia uma força ali, uma rigidez na expressão que nem o sofrimento apagara. No pescoço, um colar feito de dentes e penas curtas. Não era a dor no comum. Ele já vira algo parecido nas terras ao norte, usado apenas por filhas de chefes. Ótimo, resmungou. Salvei a pessoa errada. Virou-se, sentando-se na cadeira, o olhar perdido na chama. O som do vento lembrava passos do passado. E, como um velho hábito que nunca o abandonara, o passado veio. A fumaça negra da batalha de Glorieta Pés. O cheiro de pólvora e carne queimada. O som metálico dos tambores de guerra e dos gritos, e homens do sul e do norte se matando por uma bandeira que já não significava nada. Ele lembrava das colinas vermelhas, do frio cortante, dos cavalos em pânico. Lembrava do momento em que o som dos tiros cessou, e o que restou foi o estalo das chamas consumindo tudo, e tendas, corpos, fé. Foi ali que ele entendeu que o mundo tinha enlouquecido, e que a glória era apenas outro nome para o inferno. Deixou o fuzil, montou o cavalo e partiu para o oeste. Nunca mais usou o nome de antes. O estalo da lenha o trouxe de volta. A mulher tossiu. Ele se aproximou. Os olhos dela se abriram de súbito, selvagens, assustados. Em um segundo, tentou se erguer, a respiração rápida, os braços trêmulos. Calma, disse ele, erguendo as mãos, tentando mostrar que não havia perigo. Tá tudo bem, tá segura. Mas ela não entendeu. Agarrou uma faca da mesa com reflexo rápido, cambaleando. Os olhos dela ardiam, cheios de medo e ódio. Ei, não! Ele deu um passo, e ela tentou recuar, mas o corpo não obedeceu. Caiu no chão, o som seco do impacto ecoando no silêncio. O cowboy se ajoelhou, pegou a faca, afastou-a. A mulher desmaiara outra vez. Ele suspirou fundo, sentindo o coração bater forte demais para um homem que já devia estar acostumado com a morte. Fera ferida, murmurou, ajeitando-a de novo sobre a mesa.
Nem sabe que tá viva por minha causa. Passou um pano úmido no rosto dela, limpando a poeira e o suor. Falava sozinho, como quem conversa com um fantasma, e talvez porque, no fundo, fosse isso mesmo. O rancho era cheio de ecos, de risos antigos, de vozes que o tempo levou. Às vezes, ele ainda ouvia passos que não estavam lá. Sabe, moça, começou, servindo-se de um gole de uísque e olhando para ela, e a gente passa a vida tentando se livrar da guerra, mas ela sempre acha um jeito de voltar. Às vezes vem montada num homem. Às vezes, numa mulher caída no meio do deserto. Do lado de fora, um trovão distante. A noite prometia chuva, e coisa rara por ali. Ele se levantou e trancou a porta, por precaução. Se alguém, em branco ou apache, descobrisse o que ele fizera, seria o fim. Ajeitou a coberta sobre ela e sentou-se de novo. Os olhos dele pararam no colar de penas. O fogo fazia as sombras dançarem, e por um instante, as penas pareciam se mover sozinhas. O símbolo de um chefe, pensou. A filha de um homem importante. Eles vão vir atrás. A frase ecoou na mente dele, fria como o metal do revólver. Ergueu-se, foi até a janela. O deserto lá fora era uma mancha negra sob o céu estrelado. Nada se movia. Mas ele sentia. O oeste sempre observava, e nunca esquecia uma dívida. Voltou-se para a mulher. Ela dormia agora, o rosto mais sereno. O peito subindo e descendo lentamente. Por um instante, algo dentro dele se suavizou. Um fio de humanidade que o tempo ainda não arrancara. Deveria deixá-la no deserto, pensou. Seria mais fácil. Mais seguro. Mas não fez. Porque, apesar de tudo, havia uma linha invisível que ele ainda não cruzara, e a que separava o homem do animal. E, naquela noite, ele escolheu continuar do lado humano, mesmo sabendo que o amanhecer talvez o condenasse por isso. O vento soprou, balançando a chama da lamparina. Ele encostou a cabeça na parede e fechou os olhos. Lá fora, a primeira gota de chuva caiu sobre a areia, dissolvendo lentamente uma mancha de sangue esquecida. O deserto respirou fundo, e o rancho, por uma noite ao menos, tornou-se abrigo de dois mundos que jamais deveriam ter se encontrado. O amanhecer chegou devagar, tingindo o deserto com tons de ouro e cinza. O vento soprava leve, trazendo o cheiro da terra molhada da chuva da noite anterior. O cowboy acordou com o som dos cascos, ritmados, lentos, seguros. Não era o som de gado. Eram cavalos de guerra. Levantou-se num pulo, o coração batendo firme. Puxou as botas, apanhou o coldre e foi até a janela. A luz do sol nascente cortava o rancho em faixas douradas. Lá fora, sobre a planície úmida, duas figuras se destacavam emontadas, imóveis como estátuas de bronze. Eram mulheres. Apaches. O sol batia nas pinturas de guerra em seus rostos, traços vermelhos e pretos cruzando as faces com precisão ritual. Os cabelos longos trançados com penas e contas brilhavam com o reflexo da manhã. Vestiam peles curtas, colares de osso, e carregavam lanças. Olhavam diretamente para o rancho. O homem sentiu o peso do momento cair sobre ele. Respirou fundo e empurrou a porta. O som da madeira rangendo pareceu ecoar por todo o deserto. O vento, agora mais frio, passou entre eles como uma fronteira invisível. Ele deu alguns passos para fora, mantendo a mão perto do coldre, mas sem tocar o revólver. As duas mulheres o acompanharam com o olhar, serenas, como predadoras que medem a distância do salto. A mais velha, ou talvez apenas a mais firme, ergueu a mão e disse algo em apache, a voz baixa, quase solene. Ele não entendeu, mas o gesto foi claro e apontou para o rancho, depois para si. Queriam a ferida de volta. Ele assentiu levemente. Não havia o que discutir. Deu um passo para trás, hesitou. Podia sentir a tensão no ar, densa, cortante. Qualquer movimento errado, qualquer ruído mais alto, e o deserto voltaria a ser o que sempre fora, em um campo de morte. Entrou no rancho, tentando respirar fundo.
A mulher ferida ainda dormia, o rosto mais tranquilo. Mas, ao ouvir as vozes lá fora, os olhos dela se abriram de repente. Olhou em volta, confusa, depois para ele. As pupilas dilataram e ela reconhecia as vozes. Tentou se levantar, mas o corpo não respondeu. Ele foi até ela, segurou seu ombro. Calma, disse baixo. Tá tudo bem. Ela sussurrou algo, tentando empurrá-lo, mas o braço fraquejou. O cowboy suspirou, pegou a manta e a enrolou nela. A cada movimento, sentia o peso do destino se aproximando. Quando atravessou a soleira com ela nos braços, o silêncio se fez completo. As duas apaches desmontaram lentamente, os olhos fixos nele. O sol refletia nos metais do coldre nas lanças, e um brilho para cada lado, como se o próprio céu segurasse a respiração. O narrador dentro dele, em a voz antiga de quem já vira demais, soube que aquele momento não era só um encontro. Era um duelo entre dois mundos, o homem branco, cansado de lutar, e as filhas do deserto, moldadas pela poeira e pela honra. Ele caminhou até elas, sem pressa, os passos firmes. Nenhuma palavra foi dita. A mulher em seus braços abriu os olhos de novo e, por um instante, um sorriso fraco se formou. Disse algo na língua delas, em um som suave, quebrado, mas cheio de significado. A mais velha se aproximou e tocou o rosto dela, lágrimas escorrendo discretas. O cowboy ajoelhou-se e a colocou sobre uma manta estendida. Recuou um passo. As duas apaches observaram o curativo improvisado, o cuidado com que fora tratado o ferimento. Nenhum sinal de violência, nenhum gesto de desonra. Trocaram um olhar entre si em algo como reconhecimento. Uma delas, a mais nova, aproximou-se do homem. Os olhos dela, escuros e firmes, o mediram. Disse algo curto, direto. Ele não entendeu, mas soube, pelo tom, que era agradecimento e aviso ao mesmo tempo. Ela então retirou de dentro da roupa um pequeno objeto, um amuleto feito de penas curtas e contas vermelhas. Colocou-o no chão, aos pés dele. O vento soprou e as penas balançaram como se tivessem vida própria. O homem olhou o presente, depois para elas. Nenhum deles sorriu. Nenhum gesto de despedida. Apenas um instante de respeito, e antigo como o próprio deserto. As mulheres montaram novamente. Antes de partir, a mais velha virou o rosto e olhou para ele pela última vez. Disse algo em voz baixa, no som leve, quase um sussurro, carregado de séculos. Ele não entendeu as palavras, mas compreendeu o sentido e dívida paga. Caminho livre. Os cascos começaram a bater novamente, o som ecoando pelas pedras até desaparecer. O silêncio voltou, deixando o rancho envolto na mesma solidão que o acompanhava desde sempre. Ele ficou ali parado por um longo tempo, olhando o horizonte. O amuleto balançava no chão, refletindo o brilho do sol nascente. Ajoelhou-se, pegou o objeto e o segurou entre os dedos. O toque era leve, mas havia um peso simbólico ali, e o peso de ter atravessado uma fronteira invisível. Entrou no rancho, deixou o amuleto sobre a mesa. A luz da manhã entrava pelas frestas, desenhando linhas douradas no chão. O cheiro de sangue começava a sumir, substituído pelo aroma da chuva seca e da madeira aquecida. Por um momento, o homem pensou em tudo o que poderia ter acontecido. Pensou nos tiros que não vieram, nas lanças que não voaram. E percebeu que, talvez, o deserto também soubesse perdoar e uma vez a cada milênios. Lá fora, o sol subia. O rancho parecia respirar outra vez. E o cowboy, sozinho, sentiu que algo havia mudado em algo que nem a poeira, nem o tempo, nem a guerra poderiam apagar. No parapeito da janela, o amuleto de penas tremulava com o vento. O deserto observava em silêncio e, pela primeira vez em muito tempo, não parecia hostil. A chuva vinha mansa, como se o céu tivesse cansado de tanto silêncio. As gotas batiam no telhado do rancho com um som ritmado, quase terno, e o vento assobiava pelas frestas das janelas. Dentro, o fogo da lareira crepitava lento, espalhando sombras douradas pelas paredes manchadas de fuligem.
O cowboy estava sentado à mesa, o chapéu jogado num canto, o rosto meio escondido pela penumbra. Diante dele, o amuleto de penas descansava sobre o tampo de madeira, pequeno, frágil, e, ainda assim, pesado como se guardasse dentro o coração do próprio deserto. Ele o girava entre os dedos, sem pressa, observando o brilho úmido das contas vermelhas sob a luz tremulante do fogo. O amuleto cheirava fumaça e chuva, mas havia algo ali, algo que escapava à compreensão de um homem branco acostumado a medir o mundo por balas e fronteiras. Era um símbolo. Um código de honra. Um idioma que ele jamais entenderia por completo. Bebeu um gole de uísque, o gosto amargo descendo pela garganta como lembrança. Os olhos se perderam no fogo, e a mente, inevitavelmente, voltou ao instante em que as mulheres apaches partiram. Lembrava-se do olhar da jovem ferida ao ser levada, naquele meio sorriso, a gratidão silenciosa misturada ao medo. Era como se ela dissesse, sem palavras, você salvou minha vida, mas agora precisa continuar com a sua. Ele não sabia se algum dia ela lembraria dele, ou se os ventos do deserto apagariam seu nome antes que a próxima lua cheia surgisse. Talvez fosse melhor assim. O rancho cheirava a solidão antiga. O fogo estalava, e cada estalo parecia um pensamento. Do lado de fora, a chuva engrossava, lavando a poeira e as pegadas que ainda restavam. De repente, o som de cascos rompeu o silêncio. Um cavalo se aproximava. Ele ergueu-se, a mão instintivamente indo para o coldre. Espiou pela janela. A figura se aproximava devagar, um homem montado, coberto por um poncho encharcado. Quando chegou perto o suficiente, o cowboy reconheceu o vulto. Hã? Murmurou, aliviado. Maldição, homem, vai pegar uma pneumonia. O visitante desmontou, bateu a porta e entrou sem cerimônia, sacudindo o chapéu. Era um velho vizinho, rancheiro como ele, o rosto marcado por poeira e anos de sol. Boa noite, Joe, disse o homem, com um meio sorriso. Ou melhor, na melhor que o inferno do Arizona pode oferecer. O cowboy respondeu com um gesto, servindo-lhe um copo de uísque. O que te traz aqui nessa chuva? Hank se sentou perto do fogo, estendendo as mãos para o calor. Notícias. Das montanhas. Gente vindo de Tucson contou uma história curiosa e fez uma pausa, observando a reação do outro. Dizem que uma caravana de comerciantes foi cercada por um grupo Apache há uns 3 dias. Mas, sorriu, mostrando dentes amarelos, e não atacaram. Joe franziu o senho. Não atacaram? Não. Dizem que o chefe mandou deixá-los ir. Que o vento mudou, ou alguma coisa assim. Os homens juram que as mulheres Apaches apareceram antes do ataque e disseram uma palavra que ninguém entendeu. Depois, os guerreiros abaixaram as lanças. Hank deu de ombros. Estranho, não? O cowboy não respondeu. Os olhos dele estavam presos no amuleto sobre a mesa. A chama da lareira tremulou, lançando reflexos dourados sobre as penas. Um arrepio correu por sua espinha, e não de medo, mas de algo mais profundo, uma sensação de que o mundo às vezes respondia a gestos pequenos com ecos imensos. Talvez o vento tenha mudado mesmo, e murmurou. Hank riu, sem entender. Ou talvez só tenham ficado sem munição. Joe sorriu. Um sorriso verdadeiro, ainda que breve. Era a primeira vez, em muito tempo, que ele sentia o rosto se mover assim. Não era alegria, e era alívio. Uma trégua entre ele e o passado. Hank levantou-se, ajeitando o chapéu. De qualquer forma, achei que você gostaria de saber. Amanhã cedo o sol abre, dizem. Bateu de leve no ombro do amigo. Cuida para não ficar velho demais sozinho por aqui. O homem saiu, o som dos cascos se perdendo sob a chuva. O cowboy ficou em silêncio, olhando o fogo morrer aos poucos. Pegou o amuleto de novo, passando o dedo sobre as penas úmidas. Eles pouparam a caravana, pensou. Será possível? O vento bateu na janela, fazendo-a render. Ele se levantou, olhou para fora.
Tudo o que viu foi a escuridão líquida, o reflexo da lamparina no vidro e a própria sombra. Mas, por um instante, teve a impressão de que algo se movia entre os arbustos e um vulto, talvez um cavalo, ou apenas o vento brincando com a chuva. Seu coração acelerou. A mão foi até o coldre, por instinto. Nada. O silêncio voltou. Ele continuou olhando por mais um tempo, até se convencer de que era apenas o vento. Mesmo assim, não apagou o fogo. Sentou-se de novo e colocou o amuleto sobre o peito, segurando-o com firmeza. O calor das penas era quase humano. Do lado de fora, o deserto respirava sob a chuva, e o rancho permanecia ali, pequeno, perdido, mas de pé. O cowboy sabia que o deserto não o esquecia. Mas, pela primeira vez, não sentiu medo disso. O fogo baixou, o vento cessou, e o som da chuva tornou-se suave, como uma canção antiga. Na penumbra, o amuleto brilhou uma última vez, refletindo a luz da lareira, como se, do outro lado do escuro, alguém ainda o observasse. O amanhecer chegou como uma bênção silenciosa. A chuva da noite anterior deixará o deserto limpo, reluzente, e o rancho parecia respirar uma calma que há muito não conhecia. As nuvens se dissipavam aos poucos, revelando o azul pálido do céu. O vento soprava leve, carregando o cheiro da terra molhada e o murmúrio distante de pássaros que voltavam à vida. O cowboy abriu a porta e ficou parado por um instante no batente, observando o mundo diante de si. O sol nascente dourava o campo árido, e cada raio parecia tocar com delicadeza as cicatrizes do deserto e as dele também. Na sela de seu cavalo, o amuleto de penas balançava, preso por uma tira de couro. As gotas de orvalho brilhavam sobre as penas, como se o próprio amanhecer tivesse decidido abençoar aquele símbolo. Ele ajeitou o chapéu, respirou fundo e montou. Não havia destino certo, apenas a certeza de que era hora de partir. Enquanto o cavalo caminhava pela planície úmida, o narrador em sua mente, em aquela voz antiga que o acompanhava desde a guerra, começou a sussurrar de novo. Falava sobre o tempo, sobre escolhas, sobre homens que tentam fazer o certo num mundo que esqueceu o que é certo. Durante a guerra, ele acreditara lutar por uma causa. Mais tarde, percebeu que lutava apenas por sobrevivência. No oeste, encontrou outro tipo de batalha, e não contra exércitos, mas contra o peso do próprio passado. Ajudar aquela mulher Apache fora um gesto pequeno, quase tolo aos olhos de muitos. Mas, de algum modo, esse gesto o libertara de algo invisível, de um fardo que ele nem sabia carregar. O cavalo trotava devagar, o som dos cascos se misturando ao canto distante de um coiote solitário. O sol subia, iluminando as montanhas distantes. Lá no alto, uma águia cortou o céu. O cowboy ergueu o olhar. A ave descrevia círculos amplos, majestosamente solitária, em dona do ar, do tempo, do nada. Ele seguiu o movimento dela com os olhos, e por um instante, sentiu que entendia o presságio. A águia era a liberdade. Era a redenção. Era tudo o que o deserto guardava para aqueles que ousavam sobreviver a ele. O cowboy sorriu de leve. Um sorriso pequeno, sincero, como se dissesse: entendi. Talvez jamais voltasse a ver aquelas mulheres apaches. Talvez a jovem ferida agora estivesse viva, sob outro sol, contando sua própria versão da história, quem sabe até usando o nome dele como símbolo de que nem todos os brancos trazem morte. Mas isso já não importava. O que precisava ser feito, fora feito. O rancho ficou para trás, pequeno na imensidão. A paisagem se abriu em ondas douradas e vermelhas, o ar tremendo com o calor que voltava. O vento levantou um redemoinho de areia, e o cowboy o atravessou sem olhar para trás. Dentro dele, algo havia mudado, em algo sutil, invisível, mas real. O deserto seguiu mesmo, duro, vasto, implacável. Mas o homem que o cavalgava agora carregava a paz no peito, e não apenas pó nos olhos. Ele parou o cavalo no alto de uma colina e olhou mais uma vez para o horizonte. O sol refletia nas pedras, e o amuleto tremulava no vento. As penas batiam contra a sela, fazendo um som leve, quase como uma prece. Obrigado, murmurou, sem saber exatamente a quem dizia.
A mulher, ao deserto, a Deus e ou talvez a si mesmo. Ficou ali por um tempo, quieto, deixando o vento levar as últimas lembranças. Depois, com um leve toque nas rédeas, retomou o caminho. O cavalo seguiu firme, o passo certo, o ritmo constante. O som das esporas se misturou ao murmúrio do vento, e o oeste pareceu responder com um silêncio sereno, respeitoso. Porque o deserto, quando entende um homem, não fala e apenas escuta. O cowboy desapareceu lentamente na distância, uma silhueta contra o brilho do sol. E quando o vento passou sobre o amuleto, as penas se moveram como se dançassem. Às vezes, o oeste não mata. Às vezes, o oeste apenas ensina a lembrar. Se esta história tocou você, deixe seu like, comente o que teria feito no lugar do cowboy e inscreva-se para mais lendas do Velho Oeste. O oeste é cheio de poeira e silêncio, mas cada história traz um eco do que ainda vive em nós, coragem, solidão e redenção.